todos nós que estamos aqui, nós temos, vamos dizer, a mesma evolução. Existem pessoas que têm outras frequências, por exemplo, Chico Xavier. Chico Xavier tinha uma frequência maravilhosa, mas ele estava no patamar de evolução nosso, com uma frequência maravilhosa. Claro que o Chico, com certeza, reencarnaria na quinta dimensão. É, agora, Emmanuel, ele veio e daqui a pouco eles trocam e o Chico vem de novo. Porque ele conseguiu ficar numa frequência, o Chico, maravilhosa. Madre Teresa de Calcutá estava nesse processo de evolução, mas conseguiu uma frequência, né, com a divindade maravilhosa. Ou seja, isto é humanidade vista como coletivo, com características iguais, porém cada um tem a sua frequência. Então, olha só, nós, né, como humanidade, nós temos uma ação de vida. Né? Nós temos uma ação de vida. Então, esses seres, né, que estão nos acompanhando, a nossa evolução, está pedindo para que a gente comece a praticar os dons pessoais em prol da humanidade coletiva. Ou seja, como assim dom pessoal? Você nasceu com um dom. Dom é aquilo que você faz na vida com uma certa facilidade. Tem pessoas que tocam instrumentos com uma facilidade imensa e são muito boas, né? Tem outras pessoas que cantam, tem outras pessoas que dançam. Eu estou falando da arte. Mas existem pessoas também que cozinham muito bem. Hoje a gente vê aí na mídia televisiva aqueles programas de fast food, não é isso? Aquelas pessoas que cozinham, Master Chef. Então assim, o que eles estão dizendo é que nós precisamos colocar a nossa habilidade, e isso, para você descobrir a sua habilidade, você tem que entrar dentro do seu coração, da sua alma. O que eu faço? Ou o que eu fazeria de graça? Que eu faria assim, sem cobrar nada? O que eu faria? É esse seu dom. O que eu faria todo dia e faria com muito prazer? Sabe? Não pensando assim, eu estou perdendo o meu tempo. O que eu faria? É isso que você veio fazer aqui.